Na certeza de viver o novo Pentecostes, o segundo dia foi marcado pela devoção à Nossa Senhora da Primavera. Essa é uma nova devoção da comunidade Renascença em Pentecostes. E vamos acolher Nossa Senhora da Primavera. Na esperança, na fé e na alegria de vários cantos do DF e em torno, fiéis estiveram nessa noite de sábado no Tagua Parque, louvando, cantando e clamando ao Espírito Santo de Deus. É uma experiência maravilhosa, assim, é algo inexplicável. Você está servindo a Deus, você sente assim, o Espírito Santo o tempo todo com você, é uma coisa que não tem explicação, é lindo, é maravilhoso. Alcancei graça duas vezes, assim, que eu, com o entendimento que eu tive, né? Certamente as outras vezes também eu consegui a graça, com certeza. É maravilhoso, isso aqui é um momento único na vida da gente, perde quem não vem, né? A graça do Espírito Santo, a graça de estar aqui, é único. Teve até quem estava transmitindo a alegria de Pentecoste com o Padre Moacir para outro estado. Aí ela está assistindo de lá, mas é uma satisfação muito grande. Vocês já alcançaram a graça de Pentecoste? Ainda não, mas com fé em Deus eu vou alcançar. E qual é a graça que você veio buscar aqui esse ano? Ai, saúde, paz. Que o Brasil possa ter uma saúde melhor, que a Covid pode acabar e a graça de eu poder ter minha casa. Com fé em Deus eu vou ter. Mais de 100 mil pessoas de Brasília e até de outros países acompanharam ao vivo a transmissão no canal do YouTube do Renascidos em Pentecostes. Com suas velas estendidas, certos da presença de Deus, a multidão junto ao Padre Moacir consagraram suas velas ao Pai. No vosso nome, na vossa misericórdia. A festa de Pentecoste continua neste domingo, a partir das 10 horas da manhã. Não sei, a igreja subiu, o céu é o céu, você está cheio de Deus.